bora pra ele. Abre o... Segundo pau, quem chega? Afasta a defesa, Tchuru no rebote. Valeu. Muito jogo. Estamos só no primeiro tempo. Tchuru. Aí faz a inversão. Fica junto na direita. Conseguiu o domínio, buscou a saída. Conta, cruzamento. Entra pro meio da área, Tchuru. Dominou, agora sai jogando com tranquilidade e passa no meio do Patrick. Matheusão. Ele deixou a bola curta, melhor pro Tchuru. Antecipa, rouba a bola, faz o passe pelo. Jonathan. Aí o Tchuru, passe pelo meio. De ataque, aí o Tchuru vai arrancando pelo meio, com espaço. A enfiada de bola pro Diogo, o Arthur vai fechando pelo meio, o Diogo pra fazer o passe. Aí volta do Bahia, Tchuru, devolução do Bahia, posição é legal, vai no fundo, cruzamento.